Mas lá isso não é assim medido. E acho que ainda não. É, vamos em frente. Eu acho que mais em frente a minha já não pode ser, porque aquilo está ali e fica meio estranho. É verdade. A gente pode ir a pé. É subir-me já aqui. É? Não quer, não quer ir a pé por ali? Mas aqui ao pé do rio não me parece que haja cá, pá. Ah, pois. Tem que ser ali no meio do pinhal e não sei o quê. Pronto, a gente sobe. Aqui, é, subimos e vamos aqui a volta. Lá ali à frente, ó Tivete. Olha lá ali à frente, uma ponte. Diga, diga. Olha aquela ponte ali à frente. Engraçada. Opa, tá. Por acaso. É daquelas de madeira. Opa, mas o caminho já acaba ali à frente, tá? Pois acaba. É essa. Vamos subir. Se quiser estas rochas já não tem mais caminho. E subirmos aqui, vamos em direção à floresta de Cunto qualquer coisa, está a perceber? Pronto, é, vamos lá. É muito gado. Ora aí está.
Mas ainda aí anda o branco. O branco também não pode ter fugido para longe. Olha, sabe o que é que vamos fazer? Temos que rastreá-lo. Não vem, eu pego nele. Pego nele, trago ali para as carroças. Vamos a deixar as carroças. Opa. E se calhar aqui ao pé da... Aqui ao pé das tendas, que assim sabemos onde é que estão, está a perceber? Ali algum, não corre agora, não o ouviu? Anda aqui algum. É, acho que já ouvi. Está aí atrás, né? Está aí atrás, Tibete. À tua frente. Está mesmo à tua frente. Já ouviste? Baixa, não anda, olha ali à frente, grande, um alto. Força, esse é teu. Puxa, mas vou-lhe contar, pá. Vou a caçar. Levou uma energia toda, pá. Pois. Eu tive que comer aqui 3 latas de sardinha.
Ora viva! Boas tardes. Boas tardes. Saudações. É muito boa noite. Digam-me, senhores. Olha, o que é que tem para nós? Especialidade na casa? Moelas. Oh, espetáculo. Gosto? Sim. Olha, vamos já sentar então. Tenho moelas ou ovos mexidos também. Olha, pode ser as duas coisas para mim. Olha, para mim também. Quantos quer? Quantos? Para mim é também, um bocado, minha senhora. Okay, só um bocadinho, então. Sim, sim. E um bombinho acompanhado. Sim, senhor. Bora, igualmente. Tenho um que você me dê, mas não temos fósforos. Pois, a gente tem que passar por lá, mas há já fósforo. Somos tu e eu até tenho uma caixa de fósforos lá em casa. É mais requintado. É. Este vinho é por mim. Está bonzinho este pequeno. Mas é que não é só o vento, tens que encher a barriga. Olha, eu queria um daqueles grandes aviões como sempre. Sim, como sempre. Homem, pelo
eles estavam aqui a dizer que já estava aí com a escravação à volta. Andou de baixo. Este aqui é o pianista. Andou de baixo da secretária do patrão. Caralho, agora que eu ia começar. Ah. Obrigado. Opa. Só que estamos todos juntos.